Olá, criançada! Hoje vou te contar uma história das aventuras do cachorro Simão nas 4 estações. Era uma vez um cachorrinho chamado Simão, um lindo cãozinho com uma peculiaridade encantadora, uma bolinha colorida que o acompanhava em todas as suas aventuras. Essa bolinha mágica possuía a incrível habilidade de mudar de cor a cada estação do ano. Chegou a primavera. Na primeira estação, a primavera, a bolinha de Simão ficava cor-de-rosa, assim como as flores que floresciam nos campos. Ele corria pelos prados, saltitando de alegria, perseguindo a bolinha enquanto ela quicava entre as flores. Os passarinhos cantavam alegremente enquanto o cachorrinho brincava, e os raios suaves do sol aqueciam a todos. Simão se divertia sem parar, e sua bolinha cor-de-rosa brilhava como um raio de luz. Chegou o verão. Com a chegada do verão, o Simão ganhava um tom brilhante de amarelo, assim como o sol que iluminava os dias longos e quentes. Simão aproveitava o calor para nadar nos rios e lagos, trazendo sua bolinha amarela consigo. Ele mergulhava na água cristalina, divertindo-se enquanto nadava e brincava com seus amigos animais. À tarde, quando o sol se punha, Simão e sua bolinha amarela curtiam juntos o pôr do sol dourado. Chegou o outono. Quando o outono chegava, o Simão se tingia de laranja, assim como as folhas que caíam das árvores. Simão adorava correr entre as folhas secas, empurrando sua bolinha laranja com o focinho. Eles exploravam as florestas e se maravilhavam com a natureza em transformação. As árvores ficavam douradas e vermelhas, e Simão sentia uma aconchegante sensação de alegria ao lado de sua bolinha laranja. Chegou o inverno. Finalmente, quando o inverno chegava, a bolinha se tornava branca como a neve que cobria toda a paisagem. Simão se divertia pulando e brincando na neve fofa, fazendo anjos e bonecos de neve com sua bolinha branca. Eles se divertiam em meio aos flocos de neve caindo do céu, e à noite deitavam-se juntos para admirar as estrelas brilhantes. O ano passava, Simão e sua bolinha colorida viviam felizes todas as estações do ano. A cada mudança, a amizade entre eles crescia ainda mais forte, e Simão sabia que sua bolinha mágica era um presente especial. Juntos, eles aprendiam sobre as maravilhas da natureza e como cada estação tinha sua beleza única. E assim, o cachorrinho Simão, com sua bolinha colorida, se tornaram uma lenda para os outros animais da floresta. Sua história era contada às novas gerações, e todos aprendiam sobre a importância de valorizar cada momento e aproveitar a beleza de todas as estações do ano. Tchau, criançada! Deixa seu like e se inscreve no Eduque Kids para não perder outras histórias.